gente rezaba un plano todos sus días, como hace esta primitiva de 64 dólares. Yo me llamo Alfa, y la historia que van a ver, bueno, casi toda es real. Brasil, esse povo tá lá passando, acha que a gente tá aqui passando fome, sabe? É, que a vida dura. Nossa, né? Manda um recadinho. Tá com fome, manda um recadinho. Que emprego que não tem nada. Nossa, é coisa de pobre. Vou dar um brilho, vou dar um brilho aqui, um brilho pra galera toda aí. Brilho na cervejinha. Vamos passar. Cervejinha de quantos centos? 20 cêntimos. É cara, rapaz. Essa é chibé. É, essa não, essa é 29. Essa aqui é 1 euro e pico, rapaz. Caralho, que caro, hein? 1 euro e 20. É 1 litro. 1 euro e 20. Aqui, ó. Lá a gente é acostumado a tomar copo americano, rapaz. Aqueles copinhos de requeijão. É, então aqui, ó. Requeijão, é. Ó. É taça. Taça, lá a gente come copo de requeijão. Americano. Compra um só pra... Não, eu vou usar pra copo depois. Aí você corre tudo. Aí vem, mas você bebe. É foda.